Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um episódio do Cadê Minha Estátua? Aqui quem fala é o Dandan. E hoje é um dia bastante especial porque vou preencher um vazio deixado pelo Thanos 1/4 aqui com uma estátua talvez tão boa quanto. A gente vai ver isso mais tarde. Antes da gente continuar, eu revelar aqui que estátua que vamos fazer um unboxing hoje. Se vocês estão curtindo o canal, é só apoiar a gente, né? Não custa nada se inscrever aí, ligar o sininho para não perder as notificações. Pode comentar à vontade que eu farei o melhor possível para responder o mais rápido. E hoje vamos falar do Darkseid escala 1/6 da Twitterhead, versão exclusiva. E sem mais delongas, curte a vinheta aí e a gente já volta. Voltamos, galera, voltamos. Então, a gente já falou bastante de Thanos aqui no canal. Vamos falar mais dele ainda. Mas tivemos aqui 2 Thanos em praticamente uma semana e meia. E hoje é praticamente outro Thanos, né? Hoje vamos falar de Darkseid. Darkseid, criado por Jack Kirby, que passou por vários anos aí trabalhando na Marvel. Parceiraço do Stan Lee, criou vários personagens com o Stan Lee. E aí falta bastante reconhecimento ainda para o Jack Kirby, né, cara? Porque hoje todo mundo fala do Stan Lee, nada contra ele. Eu acho que a fama e o sucesso poderia ter sido dividido entre os dois, né? Porque enquanto o Stan Lee viveu no estrelato, o Jack Kirby viveu no anonimato. Bastante triste. Se vocês puderem ler um pouco sobre a história do Jack Kirby, vocês vão ver que poderia ter sido melhor. Mas hoje estaremos falando do Darkseid. Vamos falar sobre curiosidades dele antes da gente falar da estátua. Então, o Jack Kirby criou esse personagem e a primeira vez que ele apareceu foi em 1970. Caraca, faz muito tempo. Em novembro de 1970, na revista Jimmy Olsen, número 134, mas foi só uma pontinha, ele não apareceu 100% ainda não. Antigamente, nas histórias em quadrinhos, os criadores, eles tinham um teaser dos personagens antes deles aparecerem por completo em outras revistas. É como acontece até nos filmes da Marvel hoje também. Lá no primeiro Homens de Ferro, lembra? O Nick Fury aparecendo lá no finalzinho, e daí ele aparecendo já no próximo filme, ele já apareceu mais completo. Mesma coisa, tá? Então Darkseid apareceu a primeira vez em 70, e daí em 71 ele apareceu por completo, apareceu mostrando toda a sua força e ódio no Forever People número 1. Eu vou botar a capa dos 2 gibis aqui do lado para vocês terem uma ideia até como é que o design do Darkseid evoluiu com o passar dos anos, né? Aliás, todos os super-heróis e vilões. Mas você vê também que o traço do Jack Kirby ele é bastante distinto. Então, assim, na Marvel, o Jack Kirby ele trabalhava como ilustrador e o Stan Lee como idealizador dos personagens. E daí os dois em conjunto montavam um personagem completo, né? Mas só que quando o Jack Kirby foi pra DC, ele fez tudo, cara. Então o Darkseid tem o Jack Kirby como pai e mãe, praticamente. Ele criou os poderes, criou o design, criou a história, criou tudo. Bastante criativo, cara. Muito, muito legal. E finalmente, para quem não viu, o Darkseid fez a sua estreia no mundo dos cinemas aí. Aliás, do streaming, já que o cinema tá fechado, com Liga da Justiça Snyder Cut, né? Mas eu acho que seria uma pontinha também, viu? Porque ele não fez muita coisa no filme. Nem muito diálogo ele teve no filme, então... Mas pelo menos a gente conseguiu ver ele no campo de batalha ali, não interagiu com a Liga da Justiça, ele só olhou de longe. Mas melhor do que nada, né? Tamo no lucro. Aqui, mas vamos parar de conversar e vamos pro unboxing. Vamos pro unboxing dessa caixa aqui. Tá, eu vou tirar ele da caixa e depois eu falo mais sobre a estátua. Eita, fé. Até tem que ficar em pé aqui. Aqui, essa aqui é da linha Super Powers Collection, Darkseid. Do jeito que tá escrito aqui parece que é até uma banda de metal.
A Twitterhead lançou até agora, até então, 18 personagens, 18 estátuas dessa Super Powers Collection, tá? E agora eles estão tentando meio que sair dessa Super Powers e criar outras versões de personagens, tá? Tem muita gente chiando por causa disso, mas a Twitterhead faz certo, tá? Porque senão fica só presa naquele estilo de personagem, e agora eles estão fazendo versões mais modernas, de até estátuas que eles já lançaram. Então, eles acabaram de anunciar outro Lanterna Verde, agora com o John Stewart, né, em vez do Hal Jordan. Anunciaram outro Batman, o Adão Negro aqui também, esse aqui é o Shazam, né, que eles acabaram de lançar. O Adão Negro veio com um visual repaginado também, Super-Homem, Mulher Maravilha, estão saindo com estátuas novas e mais atualizadas, tá? Mas essa linha aqui, cara, é muito boa. A gente vai fazer o vídeo do Lanterna Verde em breve, mas eu não peguei o resto. Eu tinha o Batman, aliás, que foi minha primeira estátua da Twitterhead, mas eu vendi por causa de espaço. Mas eu tenho outro Batman aqui deles, que você pode curtir o vídeo bem aqui. E a Twitterhead, eles costumavam atrasar bastante, assim, mais de ano, os pedidos, tá? Então acho que com o Darkseid eles deram um prazo mais realista e acabaram que atrasaram só o mês, mas também com corona e tudo mais. Foi até um milagre, cara. Eu tava já contando com essa estátua aqui, sei lá, mais de 6 meses de atraso. Então olha que interessante. Essa caixa vem com duas caixas, né? Vem com 2 pedaços de isopor. Isso aqui deve ser a parte da versão exclusiva e o resto deve ser o Darkseid. Então vamos fazer 2 unboxings, né? Vamos ver o que vem nessa aqui. Interessante eles mandarem a parte exclusiva em outra caixa. Acho que é mais fácil até para repor depois, né? Porque eles são muito bons nisso, viu? Se a peça quebrar e tudo mais, 70% das vezes eles repõem na maior boa vontade. Vamos ver o resto? Vamos ver o resto.
Então aqui, vamos falar da estátua. Como vocês puderam ver, eles têm bastante extras, tá? A cabeça, mãos. Isso aqui quebrou na hora que eu fui colocar aqui, saiu uma lasquinha aqui do canto, então nem dá pra ver. Duas Mother Box, né? Tem essa aqui e a outra na mão dele aqui. Mas vamos dar aqui o 360. Então aqui a base dele. Esse fogo muito, muito bem feito. E aqui a meio que lava, né? A pintura é muito maneira. Cara, isso aqui com a luz atrás, quando botar na prateleira aqui, vai ficar irado. Aqui a bota dele. A pele ressecada ali, o cara deve ser de Brasília. Oi! E o traje icônico também, né? O cinto dele. Então assim, a mão esquerda dele não tem outra opção, tá? Agora a mão direita tem duas Mother Box, tem o punho fechado e tem ele segurando a capa do Super-Homem. Eu acho que eu vou usar essa, a da capa do Super-Homem. Olha o detalhamento dos músculos dele. Bem irado. A ombreira é opcional também, tá? A gente vai falar um pouquinho mais disso. Ela sai. Aqui, deixa eu mostrar agora aqui. Cara, é engraçado que eu prefiro eu não sei qual rosto eu prefiro mais. Eu tinha achado que iria ser isso aqui, mas a versão sem mostrar os dentes também tá irado, então não sei, não tenho ideia. Isso aqui sai, tem um imã, tá? Pronto, sai pra cima. Então quem quiser ter o visual clássico dele aqui, é só tirar a ombreira que já tem. Galera, tá aqui o Darkseid todo montado. Então, pessoal, a gente estava falando da linha Superpowers da Twitterhead, e muita gente, por incrível que pareça, reclamou da ombreira dele, porque ele no visual clássico não tinha isso. Mas eu acho legal eles terem modernizado um pouco, porque querendo ou não, o personagem não tem tantas cores e tal, então não é tão chamativo quanto o Thanos, por exemplo, tá? Então eu gostei deles terem botado essa ombreira. Eu acho que ela tá disponível na versão normal e exclusiva. Eu tô indeciso para saber se eu deixo com esse rosto aqui, porque os dois estão muito bem feitos. E até mesmo, não sei se eu vou deixar com a capa do Super-Homem não. Talvez eu deixe com a Mother Box essa aqui e bote essa outra mão na caixa, porque eu não vou usar. Quais são os poderes do Darkseid, cara? Esse bicho todo mundo tem medo dele e tal. Ó, ele tem agilidade super-humana, força super-humana, resistência super-humana, velocidade sobre-humana, então o bicho é rápido pra caramba. Ele pode alterar o tamanho dele, ele é imortal, intelecto sobre-humano, então o cara é inteligente pra caramba também, né? Sentidos sobre-humanos e raios Omega. Falando em raio Omega, eu acho que isso aqui até lembra. A ombreira dele lembra um pouco do símbolo Omega. No filme ele teve esse símbolo meio que encravado no peito, né? Então aqui atrás pelo menos parece um pouco. Não sei se a Twitterhead quis
fez isso de propósito, mas parece um pouco. Então essa estátua tem 53 centímetros de altura, ela é altinha, tá? Até para escala 1.6 também. O peso dela é 6,5 kg e ela é feita de polystone, né? Cara, eu gosto desses efeitos de fogo aqui, quando tem eu acho irado, porque funciona bem com a luz atrás, fica bem interessante. O que mais? E a Twitterhead lançou a versão normal e a versão exclusiva, tá? Essa aqui é a versão exclusiva. E o bom da Twitterhead é que eles não cobram mais por isso. Por que eles botam a versão exclusiva e a versão normal com o mesmo preço? Para meio que fazer as pessoas comprarem diretamente no site deles, tá? Porque essa aqui você só compra no site deles. Na Sideshow, porventura até no futuro também na Iron Studios, que eles estão começando a vender Twitterhead agora também. Você só encontra a versão normal. A versão exclusiva veio com head extra, com braço extra, ele segurando a capa do Super-Homem, e a versão normal vem só com a ombreira, eu acho que só. Essa aqui, a edição limitadíssima, só 165 foram feitas no mundo inteiro. Então essa estátua aqui, eu acho que daqui uns anos o preço vai subir. Essa aqui é o número 71 e é o primeiro Darkseid. Olha que massa. Vamos dar nota? Vamos dar nota, né? 9. 9, por quê? Isso vai mudar mais pra frente, tá? Com outras estátuas da Twitterhead. 9, por quê? Se eu pegar aqui, ó, essa estátua tá com a mesma pose, o Lanterna Verde tá com a mesma pose. Vamos pegar aqui para ilustrar. O Robin tá com a mesma pose, a Batgirl tá com a mesma pose, o Batman tá com a mesma pose. Então assim, a Twitterhead, eles só tinham uma pessoa tomando conta do design da estátua, tá? E dessa pessoa gostava dessa pose. Então, se você pegar ali a linha inicial da Twitterhead, cara, você vai ter uma porrada de estátua na mesma pose. E daí os internautas começaram a falar, pô, por que vocês só fazem essa pose do Capitão é uma bebida, eu vou botar aqui. E daí o dono da empresa falou que nunca tinha notado, pra falar a verdade, porque eu acho que ele estava tão focado e imerso lá no processo de criar um personagem, de criar um projeto, né, que eu acho que ele não se tocou na mesmice. Mas agora as estátuas mais novas da Twitterhead, eu acho que até essa aqui foi a última a sair com essa posição, estão saindo com poses mais dinâmicas. Então por isso que eles mudaram a produção do Adão Negro. Se você pegar o novo trio aí da Liga da Justiça, estão com poses diferentes também. Então eu tô animado, cara, para o que vem depois disso aqui. Tem o selo Achei Minha Estátua? Não tem, tá? Porque essa estátua aqui, se aumentar o preço, valorizar bastante, eu vendo. Mas é uma estátua que eu tô muito feliz em ter na minha coleção e feliz que eu comprei. Cara, e olha, essa estátua aqui, o dono da Twitterhead achou que fosse esgotar rápido, e o que não aconteceu. É um dos motivos também para a edição exclusiva ser limitadíssima, tá? Tem outra estátua, eu acho que foi a Cheetah. Cara, que quase ninguém comprou, então a edição dela eu acho que é de menos de 100 unidades, tá? Isso, de novo, pode valorizar bastante a estátua. Então é interessante prestar atenção nisso aí, tá? Então, ó, vamos ficar por aqui. Quarta-feira a gente tem Coneca e sexta-feira, vamos ver, sexta-feira vamos voltar aqui com o pessoal da Twitterhead, tá? Sexta-feira a gente vai botar outro Coringa aqui, que a gente tinha prometido para a semana passada, mas a gente acabou fazendo o vídeo do Thanos. Então é isso aí, obrigado por ter me aguentado, me aturado aqui, obrigado pelo apoio ao canal e vamos nessa, galera. A gente se vê na quarta-feira e namastê. Oh, cadê minha estátua?